Hoje eu vou falar a vocês como trocar a lâmpada dessa geladeira duplex Brastemp. É muito simples. A primeira coisa a fazer é o seguinte: aqui eu já tirei um pouco das coisas. A lâmpada fica aqui dentro. No caso agora já está queimada, não está funcionando. Ela passa para a parte de baixo. Então o que você vai fazer? Você vai afastar um pouquinho essa parte de cima. Não precisa esvaziar a geladeira toda, e um pouquinho essa parte de baixo. Você vai simplesmente abaixar essa travinha e puxar essa parte aqui com a pontinha da faca, caso você não consiga com a unha. Ó, abaixar aqui e puxar essa parte. Olha, eu vou puxar aqui. Isto. E aqui em cima está a lâmpada. Agora é só tirar. Pronto. Leva na loja e compra uma igual a esta. Na hora que você comprar, você vai colocá-la novamente aqui, ó, rodando no sentido horário, e pega a tampa, né, com a parte côncava para dentro, coloca aqui novamente. Aí você coloca ela em cima, ó, e simplesmente aperta. Pronto, travou. Muito simples. Eu peço a você para compartilhar esse vídeo, que ele pode ser útil para alguém. E se inscreva no canal. Muito obrigado, um abraço e até o próximo. Então, amigos, quero convidar a vocês para fazer uma visita no canal. Lá nós temos vários tipos de vídeos. O nosso canal é um canal de variedade, não temos segmento específico. Nós explicamos a maneira de como nós consertamos as coisas no dia a dia da sua casa, ou do seu escritório, ou do seu trabalho. Nós temos vídeos, por exemplo, consertando tomada, trocando fechadura, assentando portas, consertando geladeiras, ou seja, trocando placa de geladeira, trocando lâmpada de carro, consertando chuveiros, ventiladores, colocando rolamento em ventiladores, trocando bucha de ventiladores. E todo conserto em casa que nós fazemos, nós temos gravado para colocar no YouTube para você. Lá nós mostramos a maneira que nós fazemos esses consertos. E você pode observar, vai ter muita coisa para você aprender. Aprender e ver a maneira em que eu faço. Muito obrigado, estou aguardando você fazer uma visita lá no canal.